Nessa aula eu vou te ensinar como criar um site no WordPress com o Elementor, um editor visual, com apenas alguns cliques. Então eu vou criar aqui usando o TextWP, já estou logado aqui na minha conta, eu vou clicar aqui para criar um novo site. Aqui eu vou desativar o debug, desativar todas essas opções aqui para criar um site bem simples aqui mesmo. Vou desativar isso aqui também. Desativo, desativo. Deixar só aqui esse template, que eu vou colocar um nome personalizado, vou colocar Elementor AI. E aí, create template website. Beleza, já está criado aqui o nosso site, vou clicar em acessar agora. Ah, beleza, está pedindo para atualizar o banco de dados, continuar. Ok. Beleza. Agora eu vou vir aqui no menu. Primeiro eu vou colocar em português aqui. Vou vir no menu Settings, General. Vou mudar aqui para Português do Brasil. Cuidado para não colocar o português de Portugal, que é só português, tá? Ótimo. Agora eu vou no menu Aparência, Temas, Adicionar novo. E eu vou pesquisar aqui do lado direito. Você vai digitar assim: Astra. Astra é um template gratuito que nós vamos instalar para criar o nosso site de forma simples. Esse primeiro aqui você vai clicar em instalar. Depois ativar. Pronto, já está ativo no nosso site. Agora nós vamos até o menu Astra, Layouts personalizados. Aqui você pode clicar aqui, Free versus Pro, tá. Beleza. Aí você vai clicar aqui, ó, Starter Templates. Ele vai pedir para você ativar um plugin aqui, você vai clicar Install e Activate. Ativado. Clica no botão azul agora, Build Your Website Now. Vamos escolher o editor Elementor aqui. Elementor. E aí você vai ter dezenas de templates diferentes para escolher para criar o seu site, que vai mudar a aparência do seu site. Aqueles que estão escrito Premium com amarelinho, eles são pagos. Somente na versão paga do template você vai conseguir instalar. E os que não está escrito nada, são gratuitos. Então você pode escolher o que você quiser. Por exemplo, eu vou escolher esse aqui. Vou dar um clique nele e ele vai me mostrar um preview de como vai ficar o site quando eu ativar esse template. Ok? Então ele vai ficar assim. Se eu tiver um logotipo, eu já posso fazer o upload do meu logo aqui. Então já vou colocar aqui o logo do Estudar TI. Aqui eu estou usando o logo no tamanho 200 pixels de largura por 48 pixels de altura com fundo transparente. E aí eu vou colocar selecionar. Pronto, e ele já vai colocar meu logo. Eu posso aumentar o tamanho aqui. Vou colocar no tamanho 200, que é o que a gente estava usando. Posso digitar aqui para ficar mais fácil. 200, continue. Aqui eu posso escolher as cores padrão do template. Então vou colocar aqui, ó, deixa eu ver uma cor que combina mais com o logo.
essa cor aqui ficou melhor com o logo. Então, vou colocar essa cor. Você pode mudar a fonte também do texto, se você quiser, que vai ter algumas fontes diferentes. Aí você coloca continue. Aqui é uma pesquisa, você não precisa preencher, só colocar eu concordo. E aí coloca submit, botão azul. E aí ele vai instalar o seu site. Pronto, levou apenas alguns segundos e ele já terminou de instalar nosso site. Se eu clicar aqui, ver site. Então já está aqui instalado o nosso site. Olha só que bacana. E aí eu já posso editar esse site com o Elementor. Basta eu estar logado no meu WordPress como administrador e vai exibir essa barra preta no topo. Então eu posso editar qualquer página aqui do site, abrindo a página que eu quero editar e clicando aqui editar com Elementor. E ele vai abrir o editor do Elementor, onde eu posso brincar aí no meu site, alterar os blocos, texto e tudo mais. Então tá aqui, ó. É só clicar e eu já consigo alterar tudo aqui.